espero que sim. Bom, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo pra vocês. Bom, hoje eu vou fazer um vídeo de slime. É um slime gloss e uma receita comum. Bom, mas antes de começar o vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal, ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo e vem comigo. Bom, eu vou começar colocando a cola branca. Eu tô usando a cola da Neométrica. E eu vou colocar no... Mexer, porque eu misturei duas marcas de cola, e é transparente e branca, né? É uma receita, tipo, misturando cola transparente com cola branca, todo mundo sabe. Pra quem não sabe, fica bem gloss. E gloss é quando a slime fica meio que brilhante. Vou colocar essa misturinha que eu faço, que eu uso como hidratante. Eu já falei nos meus vídeos. Coloquei demais? Coloquei, mas tá bom. Ó, já ficou um pouquinho rosinha, olha só. Chega mais perto. Não vai aparecer na câmera, mas tá um pouquinho rosinha. Eu vou colocar corante rosa. Eu tô colocando assim porque esse corante aqui não tem conta-gotas. Eu não sei como é que fala, mas eu falo conta-gotas. Ai, ficou bem bonitinha a cor. Muito fofa. Agora eu vou colocar o glitter rosa. De prata. E releve um barulho, tá? Eu vou colocar lantejoula. Tá tudo bem. Caiu um pouco de... Tá tudo bem. Nossa, caiu muito. Eu não gosto de muita lantejoula porque fica quebradiço o slime com lantejoula. Então vou colocar mais cola. Bom, eu acho que já tá bom. Agora eu vou ativar. E eu uso água bricada com bicarbonato de sódio. Só que eu já coloquei o bicarbonato aqui dentro da água bricada. Já tá dando uma liga. Olha que legal. Vou deixar com a mão já. Eu não devia ter colocado a mão agora. Então, vou tirar aqui. Voltei aqui pra mostrar pra vocês que nesse ponto, como todo vídeo eu mostro, não coloquem mais ativador, porque olha o tanto de teia que ela já tem. E, tipo, olha isso. Isso é, essas teias, que eu falo teia, são fibras, né? Tipo, aí essas teias são ativador que não se misturou com a slime ainda. Então, é bom mexer bem mesmo, pra depois, se precisar, você colocar mais. Vamos. Já tá começando a grudar um pouco, ó. Bem pouco, mas tá. Eu vou colocar um pouco mais de ativador, que minha mão ficou suja. Ai,
assim, eu não vou colocar mais. Gente, eu vou tirar tudo da mesa e volto com vocês. Bom, gente, já tirei tudo. Só o ativador que não vai, que eu preciso. Mas eu acho que não vai precisar, porque, ó, olha o tanto de teia que ela ainda tem. Bom, ela já desgrudou da mesa, como vocês estão vendo aqui. Mas, ó, ela tá bem gostosinha já. Só que ainda tem que mexer muito pra... Meu Deus. Ainda tem que mexer muito pra essa teia aqui sair. E eu meio que sujei o meu short todo, né? Tá tudo bem. Olha, gente. Chega mais de pertinho pra vocês verem, ó. Ela tá muito boa, só que, ó. Ó, tá fazendo bastante clique, só que tem muita teia ainda, então a gente tem que mexer muito ainda. Eu acho que ela vai ficar um pouco durinha, porque ainda tem muita teia, então eu vou já guardar o ativador, né? E vou pegar aqui o meu hidratante, que eu falo hidratante. Bora. Ok, como vocês viram, ficou um pouco durinha. Por isso tem que ter muito cuidado para ativar, porque às vezes você não tá com hidratante nem muita cola suficiente, então a slime fica dura. E eu recomendo para vocês, quando a slime ficar dura, pasta de dente ou creme corporal, qualquer tipo de creme, beleza? Gente, pra slime ficar bem mais glossy também, usa óleo de bebê deixa a slime muito glossy. Mas não usa óleo de cozinha, porque nada que é comestível a slime vai ficar boa. Porque se você colocar óleo de cozinha, a slime vai estragar. Ó, olha como é que ela já tá, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês as categorias. Vamos pra primeira categoria, clique. Segunda categoria, bubble pop. Estica. Ainda tá com teia, mas ela já tá esticando bastante. Releve também. Bom, continuando. Vamos ver se ela faz slip, ó. Gente, é porque ela tá, não sei, ela não tá fazendo flip, sabe? Bom, mas ela tá muito boa e bem bonita. Eu não sei se aí na câmera tá dando pra ver, mas a cozinha dela tá bem bebezinha, bem bonitinha. Ó. Tem bastante glitter rosa. Ó. Eu vou colocar um pouco mais de hidratante. Porque eu gosto da slime bem molinha. Bom, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Beijo, tchau!